Gurizada, seguinte, volta aqui pra mais um vídeo na casa do Alien. Vamos dar continuidade a Days Gone, cara. A gente recuperou, a gente salvou essa criança aqui, ó. Convidei ela pra ir pra um acampamento no último episódio, cara. E praticamente ela tava sozinha, cara. Ela só tava, tipo, dando quarto aqui. E provavelmente essa vai ser a nova missão. Então eu vou apertar aqui o mapa e vou dar uma olhadinha. Eu tô aqui, ó. Tô bem aqui, tem uma infestação de zumbis. Lembrando que eu vou fazer isso aqui em live, ok? Mas enfim, isso aqui vai ser mais ou menos o roteiro desse próximo episódio. Galera, deixa aquele likezinho no vídeo, se inscreve aí, caso não seja inscrito, isso é muito importante. Eu lancei uma tag junto com meus inscritos na live, que é hashtag CasaDoAlien2K. E a gente quer chegar a 2 mil inscritos até o fim do ano, então eu conto muito com a ajuda de todo mundo. Tô fazendo lives exclusivas de Days Gone, explorando esse mundão aqui todinho, ok? A gente tá com um grupo lá, Legião dos Aliens. Quer participar desse grupo, faz amizade ali com os moderadores, que talvez os caras te coloquem ali, ok? É só você compartilhar nas lives que provavelmente eles vão te colocar. Então tá, beleza, vamos seguir, né? Vamos seguir essa garotinha aqui, ela começou com tudo já, é difícil até de fazer a intro. Vamos lá. Beleza, volte até sua moto com Lisa. Ó, tem uma galera aqui. Só quero saber onde é que tá minha moto tá pra cá. Bem na manhota. Situação, hein? Que situação, hein, cara? Situação. Eu quero saber onde é que tá a Lisa. A Lisa é aquela que morreu ali. Tá de brincadeira comigo. Não, não pode ser, cara. Ela é um NPC importante. Não pode ser ela. Vamos sair por aqui primeiro. Bem na mãe aqui, cara. Que... cara, tem bicho em tudo que é lugar. Afastando-se muito de Lisa. Onde é que tá a Lisa? A Lisa é o ponto azul. Aqui. Ei, Lisa, vem. Vamos, amiga. Te dá uma mão. Não é sempre que eu faço isso. Só correr um pouquinho aqui, ó. Ela é aquele ponto azul, beleza. Agora já me achei. Esses caras que estão aqui são uns merdinhas. É tranquilo? A intro ficou meio conturbada, galera, porque eu fiquei preocupado com a Lisa. Mas tá tranquilo. Meu Deus. Patrão. Patrão, pera aí, patrão. Aquilo ali é um urso gigantesco. Que situação, cara. Não, sai daí. Se tu cagar na minha moto, vai dar merda pra ti, cara. Nossa, o bicho desgraçado foi parar bem na minha moto, cara. Ele vai ver o que eu vou fazer com ele agora. Ó, é um boss. É o primeiro boss, bem dizer assim. Tô com uma ideia pra matar ele. Deus. Olha, ele perdeu vida lá, ó. Tá vendo lá? Os... ele tá ali, ó. Tipo que aparece no mapa quando ele aparece. Derrote o urso. Ei, ursinho, ó. Nossa, ele é muito forte. Caraca. Meu Deus.
Nossa, isso aqui é muito... Como é que é o nome daquele filme? Mas bacana, tô gostando, tô gostando. É isso aí, eu gosto disso. Olha, tô com um negocinho bom aqui, mas tem que parar ele, né? Tem que parar ele primeiro. Não é tão simples assim. Eu poderia usar simplesmente isso nele, tipo, jogar no chão, mas eu quero parar o cara primeiro. Pra não errar o negócio. Eu só tenho esse. Então, tipo, pode dar errado o tiro, então eu quero fazer com paciência. Tô ligado, cara. Olha as dicas dos caras. Podia aparecer lá, né? Aí seria tão bacana. Esse aqui não tem silenciador, eu tenho que pegar mais. O outro já era, acho que já era. Tá, vamos lá. Onde é que tá o ursão aqui? Que é o urso no mapa aqui? Ui! Cara, eu queimei o coitado do urso, tá ligado? Deu certo aquele bagulho lá. Não, eu ainda não usei a bomba caseira. Bom, enfim, vamos de novo. Ele tá lá mal pra caramba. Eu tô triloco, meu. É apavorante, pai. Sai, sai, sai. Não dá pra entrar aqui, meu Deus. Pelo jeito ele não entra nas casas. Então, tipo, é um início. Cara, eu quero... Quero saber como faz pra usar aquela ali, ó. Não, não é o molotov que eu quero. Acho que na verdade eu já usei, né? Que merda, mas tinha uma aqui, ó. Deixa eu alvejar ele com balas mais de metralhadora aqui. Pode descarregar. Ele é grande, né, cara? Não tem muito que errar. Não tem como errar, né, cara? Ela tá aí lá. Ursinho! Sempre tem como errar, né, cara? Ele tá apavorado ali, cara. Tá pior que ele. Tá mais apavorado que eu, né? Não,
tá no finalzinho dele já. Tá na metade da vida já. Um boss, um urso. Sendo um boss, que estranho. É bravo. O Desgona levou nota baixa não por causa da gameplay, mas pelas coisas que eles colocam no jogo, tá ligado? Ele é um jogo hardcore, né, cara? Oi. Novamente, o Windows quis atualizar sempre na hora de gravar, né? Mas tudo bem. Ele podia vir ali, ó. Seria bom, né? Deu. Nossa, que treta, cara. Tá dando uma treta em algum lugar, cara. Meu Deus, eu tô louco pra largar daqui, tá ligado? Tá bem apavorante. Esse urso tá acuado, vamos lá atrás dele. Ele tá no finzinho dele. Eu não vejo mais. Mata ele. Filho da mãe. Cara, ele é mais esperto que os Freakers, cara. Qualquer coisa é mais esperto que os Freakers, né, cara? Ele tá se escondendo demais, isso que é o problema. E eu tô meio... Tá aqui, ó. Eu vou ter que usar a minha... Vamos lá, né? Ai! Filho da puta! Ai! Ele entrou aqui dentro! Já era. Bugou. Meu Deus, cara. Que loucura. É, vale uns créditos. Perfeito. Mostrar pra vocês onde é que vai esse negócio aqui. Vai no inventário aqui, ó. Em suprimentos. Materiais, talvez. Não. Onde é que é? Meu Deus, cara. Onde é que vai a... Ah, meu Deus. É que eles têm desenhos diferentes no... É na criação. Essa parte aqui tá meio confusa, porque, tipo, tu não sabe pra onde é que vai ter os negócios, tá ligado?
Não é material, não é habilidades, não é, obviamente. Ah, tá ali, ó. Aqui, ó. Vamos de novo no inventário, mostrar pra vocês ali, ó. A carne ali, ó. 6. E eu tenho ali, obviamente, a carne do urso ali, né, cara? Deixa eu tô bem aqui, deixa eu me curar aqui. Vamos seguir a missão. Show. Vamos consertar nossa arma também. E vamos pegar o resto da sucatinha que eu vi que tinha uma galera aqui. Pobre urso, faz parte. Faz parte, eu não queria, né? Do nada ele apareceu, não foi a minha vontade. Vou encher a moto, tem que ir lá pegar aquela garota lá também. Ele foi pegar esse corpo aqui, tá vendo aqui, ó? Isso que foi o lance. Tem que trazer ela primeiro aqui. Tô com 9 sucatos, não vale nem a pena ficar se estressando por causa de sucato. Não vou procurar nada, vambora. Nova missão. Volte sua moto pra com Lisa. É só Deixa eu ver subir. qual que é a nova missão aqui. Pera aí, vamos ver. Ela ficou pra cá a missão. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, a missão continua aqui, ó. Tá travada aqui a missão, ó. Muitas pessoas doentes. E Volte atrás a de mim. E segura moto firme. com a Lisa, né? Volte para a moto com a Lisa. Deixa quieto, vambora. Vamos. Partiu. Aí, qual é o seu nome? Tá, beleza, vambora. Deacon, meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não vai conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Ágata. Geodos de Ágata? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Ah, eu não sei, moça. Ah, alguém deve estar, cara. Claro que a probabilidade de estar todo mundo morto é grande, né, cara? Cara, eu não gosto de entrar em túneis, cara. Eu não vou parar porque. Nem pra pegar suprimentos aqui, porque, Tem alguém velho. no túnel. O quê? Eu tô com alguém e eu não. Os tiros que você ouviu eram homens muito malvados. Entendeu? Pronto, beleza. Só se esconder aí que nós Fica vamos aqui dar em neles. algum lugar pra se esconder. Não sai até eu te chamar, ok? Tá, ok. Não preciso nem falar que a arma certa pro negócio é a minha besta. É a minha besta maluca, cara. Tem gente! Beleza, sim, isso, pra cima dele! Eu te dou cobertura! Recarrega! Muito perto aqui, hein? Tô meio preocupado. Mata ele! Mata ele! Derruba! Eu sou eu, pai. Quem precisa sou eu. Na volta dele! Pega esse puto, ele matou eles! Meu Deus! Não, não, não! Por que você tá fugindo? Mas que merda ele tá fazendo, correndo desse jeito por aí? Cara, esse dardo aqui vai transformar os caras numa loucura. Vamos testar, vamos ver, galera. Esse aqui eu peguei resíduo de ninho, então os caras ficam muito malucos. Ah, errei, cara. Tá de brincadeira. Você vai adorar isso aqui! Bomba caseira! Joga! Ah, não! Sai! Mata ele! Mata ele! Escuridão, cara. Escuridão, patrão. Deixa eu pegar esse. Meu Deus. Eu tô segurando. Vai ver só como eu tô seguro. É que tá escuro demais, meu. Vamos ligar na lanterna. Tô
Agora fica mais fácil. Sou ruim de tiro, prefiro o stealth, né? Recarrega. Ah, eu tô vendo você correr. Ele vai fugir, mata! Tu conseguiu? Ele matou eles! Engole essa, cuzão! Lisa! Menina! Pode sair, tá seguro! Cara, são fracos. Tem que começar a procurar coisas, cara. Tô assim, ó. Sem suprimentos. Pra criar itens. Ó. Tem muita coisa que eu não preciso, tá ligado? O que que tem aqui? Essa arma aqui. Essa arma tá sendo útil, na verdade. Não... Depois, eu até comprar umas armas melhores, na verdade, pra levar. Deixa eu vou arrumar meu negócio aqui, peraí. A situação tá ficando complicada, cara. Sério mesmo. O que ele tem aqui pra mim? Sucata 2. Ele tem uma picaria, tem uma arma ali que eu não gosto muito. O que mais tem aqui? Show. Isso aqui é nível 2, isso aqui também é nível 1, deixa quieto. É isso daí, cara. Molotov, eu tô tranquilo. Dardos aqui que eu preciso pegar. Cara, eu preciso lutear, cara. Preciso lutear. Cadê a colega? Tu tá aqui, né? Vamos subir na moto que acho que ela aparece. Anda, pode subir. Ah, tá ligado. Bora lá, hein. Você tá bem? Mandamos arrastar aqui. Sim. Eu... Acho que quero ir pra casa. 400 metros. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Eu posso procurar nesses túneis coisas também, né, cara? Acelerar. Eu vou te fazer uma pergunta, Lisa, e preciso que você pense bastante. Algum dos seus vizinhos, eles tinham alguma arma, sabe? Tipo, pistolas, rifles, coisas do tipo? Não, uns homens vieram e levaram tudo. Homens? Eram parecidos com os homens do túnel ou usavam uniformes, tipo o exército? Tipo o exército. Mas eles estavam bem sujos e tinham umas bandeiras que fizeram sozinhos. Milícia do Condado de Deschutes, eu acho. Não lembro. Tinha mais alguém com eles? Eu não quero parar pra procurar coisas com ela aqui, mas... Ok. O Tommy deve Só que é lembrar. Importante. Tommy? Tommy Strickland, meu melhor amigo. Mas ele foi embora. Foi se esconder com o pai dele. Se escondeu, não? O pai dele construiu um abrigo nuclear e colocou um monte de coisas. É a mesma coisa que eu tenho. Mapas, comida, água, armas. Sabe, essas coisas. Ok, você sabe onde fica? Acho que, não, que eu tô precisando. Eles queriam que eu fosse com eles. Mas não. Eu sabia que minha mãe e meu pai iam voltar. Ainda não. Quando eu largar ela, eu vou dar uma volta que eu preciso de criar munição do dardo, né, cara? Tá foda, a besta sem nada, né, cara? Vamos lá, amiga. Tem muito cuidado agora quando eu tô carregando alguém, cara. Bah, é foda. Tem um ninho aqui também, ó, tá vendo? Bem do meu lado aqui. Estamos chegando em Copland. Não, né? A gente não tá indo pra Copland. Tô viajando, a gente tá indo pra... Pro... Hot Springs. Copland fica do... É do patrão lá que roubou minha moto, da puta. Os caras ficam queimando todo inteiro aquele corpo ali, ó. Tem alguém no portão. Beleza.
Beleza, é aqui. Chegamos, então fica comigo. Deixa ele entrar. Ok. Acho que vai ter que estar lá em cima, ó. Show. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não. Não estão. Vamos entrar. Não, pelo menos ela com a senhora Tucker, né? Comer alguma coisa aí. Vou achar um lugar pra você. Levem ela. Arranjem comida. Não agradecer, não? Obrigado. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que eu me preocupe com Mirei. Ela não me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui e nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick. Meu, essa véia é chata, cara. Essa é a grande real. Essa véia é chata, cara. Véia chata vai tá lá, yeah. Véia chata pra caralho. Caguei pra ela. Muitas pessoas doentes, né? Cara, tô ficando legal, hein, cara. Tô ficando legal nesses acampamentos aí, maninho, ó. Rode até o local, um rifle, não uma arma. Então tá bom, cara. Eu vou procurar o Tucker Zero lá, Tucker Zitão. O Pica lá que disse que eu tava... Que eu tava viajando, que eu tava... Enfim, o cara me acusou. Dessa vez eu vou comprar uma arma. Não é ela aqui, né? Olha esse vagabundo aqui, olha só. Olha isso aqui. Ah, não. Pelo amor de Deus. Só tem vagabundo aqui mesmo, cara. Vou dar um reparo na minha moto. Como é que tá? Ei, meu. Só olhando. Tô de boa, pai. Prontinho. Muito obrigado. Falou. Tá todo mundo de boa, né? Show. Falou. Tá linda, né, bichão? Vamos na recompensa aqui. O Boozer disse que vocês estavam pensando em ir pro norte. É, assim que a gente juntar equipamento suficiente, a gente vai dar o fora daqui. A Tucker tá começando a me encher, saca? Merda. Vamos sentir sua falta por aqui. É, eu não posso dizer o mesmo. É, que bom. Aham, a gente se vê. Vamos lá falar com o cara, Natalia. Merdinha. Dico? É tu? E aí, tá rolando? É tu? Procurando uma coisa específica? Cara. Eu quero alguma coisa que eu possa matar frenético. Você tem aí pra mim? Deixa eu ver o que eu posso usar. Primário aqui. Isso aqui me fez falta, hein, cara. Vamos lá. O poder de fogo muito baixo, existe vários tiros na cabeça. Na verdade, cara, essa arma aqui... Eu já tinha lido essa descrição dela e não gostei. Mas, claro que... né? Numa dessa, levar ela pode ser importante. Porque, cara, eu tô indo pro 12º episódio e eu não uso muito armas, tá ligado? Só quando eu preciso. E, porra, ela vale 1000 pontos. Vale a pena comprar pra tentar botar no lugar da... Vou comprar. Com essa você vai ficar bem seguro. Eu vou comprar porque é o seguinte, cara. Eu não gosto muito da metralhadora, não curto. Isso aqui tu encontra facilmente pelo chão. Isso aqui também... Bah, isso aqui seria ideal, cara. Nível 3, olha isso aqui.
Isso que eu queria uma 12, cara. O Boozer desgraçado tem uma lá e não quer me dar, filho da mãe. Me procura, se precisar de alguma coisa. Opa, não cabendo. Suprimentos. Munição cheia. Sensor de pistola, muito bom. Prontinho. Me faltou um. Isso aqui vai ser uma mão na roda. Tudo. Obrigado, cara. O armário aqui, novos itens disponíveis, que seria essa espingarda aqui que eu peguei, tá? Tá. Apareça. Show. Se precisar de alguma coisa. Muito obrigado, mano. Falou. Obrigado. Tucker, que você passou aqui. Olha isso. Ai, acho que foi que eu peguei aquela hora, tá? Aqui, ó. Tô com ela aqui, ó. É isso aqui. Vou anexar um silenciador, o bicho vai ficar louco. Partiu, então. O que tem pra fazer agora? Deixa eu ver, mapita. Vamos marcar o mapa aqui. Deve ter... aqui. É um rifle, não uma arma, cara. Ele não é meu irmão, então a gente vai fazer alguma... Finalmente a gente vai fazer alguma história, alguma... Alguma missão aqui com o Tucker. Aí, com o Tucker não, né, cara? Com o Boozer, meu bruxo. Não, já... Meu, só negócio, tá, pai? Sem cumprimentos, enfim. Beleza, vou lá perto da minha moto lá. Vou salvar o jogo. O jogo tá muito legal, meu Deus. Salvei aqui. Enfim, gurizada, vou encerrar o episódio por aqui. O outro episódio foi muito longo, então esse aqui a gente vai deixar acabar aí com uma média de 30 minutos, tá bom. Aquele esquema, né? Não esquece da nossa tag, assistir o vídeo, comenta aí embaixo, hashtag Casa do Alho 2K, ok? Quero chegar a 2 mil inscritos até o fim do ano. Gostou do vídeo? Deixa o likezinho. Não é inscrito, se inscreve aí, porque isso é muito importante aqui para o crescimento deste canal maravilhoso, ok? No mais era isso, até a próxima. Fui!